Bem-vindos a mais uma edição de Lore Master, o seu programa de debates de World of Warcraft, onde todas as quintas-feiras... Opa, hoje não é quinta-feira, hoje é sexta-feira, mas tudo bem, a gente finge que hoje é quinta-feira. A gente debate sobre as novidades sobre o World of Warcraft, tudo que está acontecendo, tudo que vai acontecer, tá? Muito obrigado para todo mundo que está assistindo, muito obrigado para quem está vindo aqui. Hoje com muitas notícias bombásticas que eu já falo para vocês. Deixa eu só postar aqui nos grupos dizendo que começou a live, tá? Só escrever aqui que começou a live, que a gente já está no ar. E a gente já começa. Muito obrigado para quem está assistindo, muito obrigado para quem assiste os vídeos, tá? E é isso aí, tá? Para quem não sabe o que aconteceu, a Blizzard, ela vai lançar um novo livro chamado Chronicles Esse livro vai contar toda a história de World of Warcraft desde o início. Esse livro só vai ser lançado na semana que vem. Na realidade, ele vai ser lançado daqui a 2 semanas. Só que algumas pessoas já receberam suas cópias. E o que a gente ficou sabendo... Peraí, qual foi o grupo que eu... É tanto grupo que fica difícil até saber quais que a gente postou. Mas vamos lá, acho que eu já postei em todos. Então, é isso daí. Aqui, só mais dois. Tá? Só mais esses dois. E a gente começa, tá? Então vamos lá. A Blizzard vai lançar um novo livro chamado Warcraft Chronicles, em que ela vai contar toda a história de World of Warcraft do início ao fim, tá? Do início ao fim. Desde a sua criação até os tempos atuais. Esse livro só vai ser lançado daqui a 2 semanas, tá? Só que algumas pessoas já receberam suas cópias e contaram pra gente algumas informações. E são informações bombásticas. A gente ficou sabendo finalmente o que são os Old Gods, o que aconteceu com os Titãs, quem é Sargeras, o que é o Poço da Eternidade, além de muitas outras coisas. Qual é a origem dos Tauren, sim. Qual é a origem dos Goblins. Vocês querem saber o que são os Goblins? A gente ficou sabendo. De onde vieram os humanos, tudo isso, tá? Eu já fiz um vídeo ontem falando sobre algumas das principais novidades. Quem quiser, dá uma olhada lá nesse vídeo, tá? Se inscreve no canal, porque esse aqui é o Codex, é um canal de MMO e de entretenimento. Que a gente fala de World of Warcraft e dos jogos de MMO, tá bom? Eu vou botar o link aqui do vídeo para quem quiser assistir com mais detalhes, assistir depois, o que quer que seja, tudo bem, tá? E hoje eu tô aqui para responder perguntas, pra gente conversar sobre o assunto, tá? Então se vocês tiverem perguntas, podem mandar para mim pelo Twitter, porque é mais fácil de ver pelo Twitter do que ver pelo por aqui, tá? Então, se quiser mandar, manda pelo Twitter só porque é mais fácil de ver pelo Twitter, tá? Que é o @LordeMoes. Deixa eu colocar o link do vídeo aqui embaixo. Aqui. Esse aqui é o link do vídeo. Aproveita e se inscreve no canal, tá? E a gente hoje vai ficar conversando. Enquanto isso, a gente joga também aqui um pouquinho de World of Warcraft, tá? Deixa eu botar aqui. Eu vou entrar no meu Cavaleiro da Morte com a Frostmourne, tá? Podem mandar quaisquer perguntas.
que eu vou respondendo ao longo do tempo, tá? Só lembrar uma coisa. Pô, mas isso é spoiler. Na realidade, isso não é spoiler. Por quê? As informações que foram reveladas, elas contam o início da criação. Elas são primordiais para a gente entender o que está acontecendo em Legion, sabe? O pessoal que não gosta de spoilers não precisa se preocupar porque não tem nada de spoilers. São informações que, se você não tiver, você consegue jogar Legion tranquilamente. Mas se você tiver, você consegue se divertir muito mais do que está acontecendo. Você vai entender o que está acontecendo. Você vai entender quem são aqueles titãs. Por que o Sargeras está vindo atrás de Azeroth, tá? Então, elas são muito importantes para quem quer entender o jogo. O que está acontecendo no jogo, tá bom? Não tem nada de spoilers. O livro vai ser lançado daqui a 2 semanas, mas não tem uma previsão de quando ele vai ser lançado no Brasil. Ele vai ser lançado no Brasil. A gente já conseguiu até uma exclusiva que ele vai ser lançado pela Leia. Eu não sei como é que fala, como é que a empresa gosta que se fale o nome dela. Desculpa, eu nem sei. É a Leia. Eu acho que eles falam Leia, né? Alguma coisa desse tipo que eles falam o nome da editora. Eles que vão lançar aqui no Brasil. Não tem data ainda de tradução, mas ele vai ser lançado sim no Brasil, tá? Tem algumas imagens já, eu já coloquei tudo isso no blog, dá uma olhada no blog que vocês vão ficar sabendo de tudo. Eu vou até aproveitar, para quem quiser comprar a versão em inglês, ela tá à venda na Amazon em promoção. O preço dela é 39 dólares. Hoje, não sei porquê, ela tá por 24 dólares. E se vocês comprarem pelo link que eu vou mandar, vocês até ajudam a gente aqui no Codex, que a gente ganha 1 centavo para cada livro vendido, mas tudo bem. Ah, ok, beleza. Mas beleza. Mas quem quiser comprar, eu comprei a minha ontem, tá? Ainda bem, eu comprei ontem. Tomara que o dólar caia mais ainda porque eu paguei em dólar. Você tem a opção de pagar em dólar ou em real, né? Eu prefiro pagar em dólar. Porque eu tava sentindo que o dólar ia cair. Olha, é só ir nesse link aqui. Você vai nesse link aí que eu passei, gigantesco, e vai estar lá o livro pra vocês comprarem por 24 dólares, tá? Deixa eu mandar um grande abraço pro Jack, grande Jack Smith, do Real Nerd, tá? Desculpa, pessoal, eu tô meio cansado que eu dormi muito pouco ontem, porque aconteceu muita coisa, né? Eram 2 da manhã quando começaram a surgir essas informações, aí eu decidi, não, vou parar, vou ler tudo e vou fazer um vídeo. Gravei o vídeo às 4 horas da manhã, às 4 horas da manhã o site começou a ser atacado, hackeado, às 6 horas da manhã o Lula foi levado para depor e eu só fui dormir meio-dia. Eu dormi pouquíssimo, então eu tô meio bem cansado, tá? E é isso daí. Olha, manda pergunta. Eu vou pedir o seguinte, manda pergunta na página do Codex, no Facebook ou pelo Twitter. E no chat a gente debate. Por quê? Porque é tanta gente escrevendo no chat que às vezes eu não vejo a pergunta. Então pelo Twitter ou pelo Facebook é mais fácil de ver, tá? Tem que fazer exame de sangue, tá? Eu tô testando algumas coisas novas aqui no canal, tá? Então, sempre quando uma pessoa ela fizer uma doação, vai aparecer aqui em cima. Eu espero que apareça, é um teste que eu tô fazendo, tá? E assim como quando uma nova pessoa se inscrever no canal, também vai aparecer ali em cima, tá? Eu tô fazendo alguns testes. Tô vendo se tá funcionando, se tiver algum problema, tá? Enquanto isso, ó, eu tô aqui com o meu Cavaleiro da Morte, level 110, tá? De gelo. E eu posso, enquanto eu converso com vocês, eu posso tentar fazer uma dungeon. Só que ontem estava meio difícil de conseguir grupo. Mas não custa nada eu colocar aqui. A ver se eu consigo grupo. Ok. Eu já peguei os talentos. Eu peguei os talentos, mas não. Tá tudo zoado essa minha... Só um segundo, pessoal. Deixa eu se acertar. Como é que tá a live pra vocês? Vocês estão conseguindo ver tranquilamente? Tá legal? Tá bonito? Avalanche.
Ó, eu peguei os talentos aqui só para mostrar para vocês como é que são. LOL, céu, é que foda. Céu, é que foda. Que foda. Que foda. Caraca. Caraca, que dano absurdo isso aqui. Ok. Cavaleiro da Morte. Então vamos lá. Quem tiver pergunta, manda pergunta pelo @LordMoS ou pelo Facebook, tá? Lá pela página do Facebook Codex, que é mais fácil de ver, tá? Aqui pelo chat é um pouco difícil. Eu vou tentar ler aqui as do chat também, tá? Mas depois eu vou para lá, tá? Eu entrei na fila, vamos ver se eu sou chamado. Se demorar muito e não for chamado, eu vou lá para pro Vale das Luas. Da, o Vale das, Le, das. Porra, tá foda hoje. O Vale das Luas lá. E eu faço uma rotação de DPS para vocês verem, tá? Olha que legal, olha que foda essa nova habilidade do DK, tá? Porque o pessoal, o que a Blizzard fez em Legion? Ela retirou a mobilidade de praticamente todo mundo, sabe? Todo mundo tá sem mobilidade, tá? Tanto mobilidade como sair de mobilidade. Para mim, isso é foda, porque no PvP eu achava um saco você ter aqueles milhões de crowd controls. Ok. Ela tirou a mobilidade de todo mundo e depois está colocando aos poucos os ajustes, tá? Então o DK agora tem uma nova mobilidade, tem uma nova maneira de fugir do combate. O que que ele é? Ele entra no mundo dos mortos, até porque ele está morto. Ele entra como um fantasma no mundo dos mortos e se move mais rápido e tira toda aquele tipo de movimentação que tira a movimentação dele. Olha que legal, olha que legal, que legal. Olha, eu viro um fantasma! Eu viro um fantasma! Que foda! É uma nova habilidade do DK, tá? Ai, que maneiro. Legal. Olha essa aqui também, que legal. Essa aqui, que legal. Olha, é a habilidade do Nanobirak. Sim, é a habilidade do Nanobirak. Vamos lá. Eu posso até fazer um PVPzinho. Ontem eu gravei um vídeo de PVP que eu vou botar depois no canal como Feral. O Feral entrou ontem no beta. E aí eu resolvi fazer um PVP com o Feral. Sendo que eu nem jogo de Feral, né? Tudo bem que Feral no beta ele tá um pouquinho roubado. O dano dele não tá alto, mas ele é quase imortal. Então meu dano ficou lá embaixo, até porque na hora que eu entrei no PVP deu um bug que minha interface ficou toda errada. Eu tive que acertar no meio do jogo. Eu morri uma vez e consegui. A gente ganhou ridiculamente fácil, mas ok. Eu posso até fazer um PVP. Tá, vamos responder as perguntas enquanto isso. O Eduardo Senna. Deixa eu ver se eu entendi. Aliens de outro universo tentam invadir o nosso universo. Daí, para impedir, o Sargeras traz aliens de outro universo e decidiu destruir a porra toda para fazer do zero. E no final só sobrou o Azeroth contra o multiverso. Se você quiser resumir bem, é realmente isso que aconteceu, tá? Eu vou dar um resumo aqui para quem não viu ainda o vídeo. Vê o vídeo que vocês vão entender melhor, tá? Mas vamos lá. O que aconteceu? Os titãs, eles nascem da alma dos mundos. Alguns mundos são especiais e têm uma alma dentro deles. A partir dessa alma, ela se desenvolve, ela evolui para um ser de grande poder e grande sabedoria, os titãs. Só que os titãs, no início da criação, eles evoluíram. Eles se juntaram e criaram um panteão, que era o grupo dos titãs mais poderosos que coordenava os titãs todos, tá? Ok. Só que eles também descobriram que existiam outros planos. E um desses planos era o plano do caos. E nesse plano do caos, no plano do void, tá? Eu até tô com uma certa dúvida que eu quero tirar quando o livro, quando minha cópia chegar, que é a seguinte. Eu falo essa dúvida depois, pra não ficar. Tá. O plano do caos. Nesse plano do caos existem seres chamados The Void Lords, os senhores do caos, os senhores do vazio, que são seres de tanto poder, que o único objetivo deles é levar o caos para todos os universos conhecidos. Só que eles são tão ligados ao caos que eles não conseguem sair daquele universo. Só que eles conseguem mandar agentes para os outros planos para tentar corromper esses outros planos.
começaram a enviar a gente, quando eles descobriram o nosso universo, eles começaram a enviar a gente para o nosso universo. Esses agentes são os Old Gods. Os Old Gods são agentes dos Void Lords. Porque o que, que eles descobriram? Se eles não tinham poder suficiente para corromper um titã, é impossível corromper um titã depois que ele evoluiu. Só que, se eles encontrarem uma alma titânica ainda não evoluída, eles podem corromper. E se eles conseguirem corromper essa alma titânica, ela se transforma num titã negro. E um titã negro, sempre tem que ser um negro, né? O pessoal gosta de uma racismo, mas ok. Esse titã negro, ele tem poder suficiente para corromper todo o nosso universo. E aí, eles começaram a enviar Old Gods para todos. Opa, me chamaram para Dungeon. Tá, vamos lá. Esses titãs, os titãs descobriram isso. Desculpa, voltando. E aí eles enviaram Old Gods para todos os planetas do universo à procura de uma alma titânica, tá? Os titãs descobriram isso e começou uma guerra dos titãs contra os Old Gods. E os titãs começaram a caçar os Old Gods por todo o universo. E o responsável por essa caçada é o Sargeras. Porque o Sargeras é o campeão dos titãs. Ok. Só que o que o Sargeras descobriu? Para lutar contra os Old Gods, ele precisava de um exército. E aí ele lembrou de uma raça que ele tinha enfrentado, os demônios. E aí ele foi até os demônios, recrutou os demônios para o seu exército. E ele fez um ritual, ele tinha aprisionado, ele criou o planeta de Mardum para aprisionar os demônios. Porque os demônios eles só podem morrer no Twist Nether. Eles não, se matar eles no nosso plano, eles não morrem, eles voltam para o Twist Nether. Então ele criou o planeta Mardum, que é o planeta que a gente vai para na quest inicial dos Demon Hunters. E lá em Mardum ele fez um acordo com os demônios. E os demônios se juntaram a ele. Tinham até demônios que ajudavam os Old Gods depois decidiram se juntar à Legião, aos Sargeras. Só que ele fez um ritual que destruiu o planeta de Mardum e transformou o próprio Sargeras num demônio. Opa! Black Rock Road. Blá, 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 é. Essa dungeon aqui, o que é essa dungeon? Essa dungeon aqui é um DPS já morrendo, né? Cadê o tanque? O tanque tá aqui? É legal não começar a atacar os mobs enquanto o healer não tá aqui, né? Mas ok, galera. Deixa eu diminuir que o som tá um pouco alto. E o que, que o Sargeras ele percebeu? Olha, para derrotar os Old Gods, eu vou ter que destruir os planetas. Então ele foi até um planeta que tinha um Old God e tinha um observador, tá? O que, que é um observador? O Algalon é um observador. O observador é uma raça. Observadores são uma raça que gosta de observar o universo. Então eles se aliaram aos titãs para poder observar o que está acontecendo em todo o universo. Nesse planeta que o Sargeras foi o primeiro planeta que ele foi, tinha um observador, ele matou esse observador e destruiu o planeta. O Agramar, que é um outro titã, que era um dos discípulos do Sargeras, não gostou nem um pouco disso, desafiou o Sargeras para um combate, só que o Sargeras era muito poderoso e derrotou o Agramar. O Sargeras continuou, ele foi conversar com os titãs e falou, olha, a única maneira da gente enfrentar os Void Lords é se a gente destruir os planetas, destruir toda a criação. Os titãs não concordaram nem um pouco com isso e ele foi embora. O Sargeras foi embora e nunca mais falou com os titãs. Passou muito tempo, o Sargeras encontrou um planeta que tinha uma alma do mundo. Porque os titãs, eles estão passando a eternidade procurando outros titãs e nunca mais encontraram nenhum. Depois de encontrar aqueles primeiros titãs lá no início da criação, eles nunca mais encontraram nenhum titã pelo universo. Só que o Sargeras encontrou. E ele matou esse titã que estava nascendo e destruiu o planeta. O Panteão ficou puto e pediu uma reunião com o Sargeras, tá? Eles se encontraram no planeta Nihilan. Chegando nesse planeta, o que, que o Panteão falou? Olha, nós encontramos um novo titã. E esse titã tem poder suficiente para derrotar os Void Lords. O nome desse titã é Azeroth.
O Sargeras não concordou e matou todos os titãs. Todos, todos. O Panteão está morto. O Panteão morreu. Sargeras matou todos. E aí a gente descobre por que Azeroth é tão importante. Porque Azeroth seria o último titã. Como todos os titãs morreram, só sobrou Azeroth. E ela seria a única chance de salvação de todo o universo. Usar o poder de Azeroth para derrotar os Void Lords e impedir que a Legião continue destruindo o nosso universo. Por isso que Azeroth é tão importante. Por isso está todo mundo lutando por Azeroth, tá? Deixa eu falar um pouquinho dessa dungeon antes de falar mais um pouco sobre a história, tá? Essa dungeon aqui é Black Rock Hold, tá? É uma antiga fortaleza dos elfos. Na realidade, aqui é a casa do Lord Ravencrest. É do Lord Ravencrest? Essa fortaleza foi usada na primeira invasão da Legião, tá? Teve uma grande batalha... Primeira invasão da Legião, o primeiro líder dos elfos foi o Lord dessa fortaleza. Só que todo mundo morreu, por isso que a gente está enfrentando só espíritos. E a Legião está corrompendo os espíritos elfos que estão aqui dentro, até porque tem alguns elfos que se juntaram para com a Legião, e o espírito deles está sendo corrompido. Eles tão, a Legião e os elfos, aliados da Legião, estão forçando os espíritos que estão aqui dentro a lutar ao seu lado. E a gente está tentando acabar com isso, tá? Aqui é o primeiro boss, Amalgrau of the Souls, tá? Tá bem fácil. Eu vou usar todas as minhas habilidades aqui nesse boss pra mostrar pra vocês. Tá, mas por enquanto tá bem fácil. Eu tô usando todos os meus cooldowns? Tô. Um, dois. Olha, o que eu vou dizer é o seguinte: esqueçam DPS. Porque tem muita coisa bugada, tem habilidade que deveria ser o maior DPS, que não tá dando dano nenhum. Então esqueçam DPS por enquanto, tá? Preste atenção na rotação, se vocês acham divertida, se vocês não acham, tá? Isso que é importante nesse momento. Rapaz, o dano do meu Cavaleiro da Morte tá bem absurdo, hein? Tá bem absurdo. Cara, eu não sei do que eu tô tomando dano. Eu não tô na frente do boss. Legal, eu sou o Cavaleiro da Morte. Do que eu tô tomando dano? Não sei. Não importa também. Chegar mais perto. Morreu! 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 Cara, eu tô achando bem mais legal essa rotação do Cavaleiro da Morte de Gelo, né? Mas só a minha opinião. Vamos lá. Mais perguntas. E por que Sargeras nunca consegue entrar em Azeroth? Essa é uma boa pergunta. Por que ele não consegue entrar em Azeroth? Boa pergunta. É porque todas as vezes que ele tentou entrar, ele foi impedido. O problema é o seguinte, não é que Sargeras não consiga entrar em Azeroth. O universo é um local infinito. O Sargeras
os titãs, eles só exploraram um pequeno pedaço do universo. Eles não sabem onde está Azeroth, nem os titãs, nem os demônios. Na verdade, talvez os titãs até saibam. Olha aqui o mapa, que legal. Porque, como eu falei, essa fortaleza foi usada na guerra contra a Legião. Então, tá aqui, ó, as forças dos elfos contra os demônios da Legião, tá? Então, na realidade, o Sargeras não sabe onde está Azeroth. Ele ainda está procurando. Por isso que ele teve que abrir um portal para vir para cá, porque senão ele via com as suas forças. E, novamente, eles tiveram que abrir um portal de novo para vir para cá. Por isso que o Gul'dan, ele abriu um portal. Deixa eu pegar agora uma pergunta do Twitter. Vamos pegar a pergunta do Twitter. Twitter, vamos lá. Vamos lá. Júlio César. Então, como Azeroth é o último titã, todos os elementos seriam parte desse titã? Como assim, todos os elementos? Não entendi o que você quis dizer com todos os elementos seriam parte desse titã. Está muito longe. Não dá para responder sua pergunta, porque eu não entendi muito bem. Deixa eu ver a próxima, outra pergunta. E, não acha que forçar a barra demais, dizer que o personagem Sagerra matou todos os titãs? Isso é interessante, isso é bem importante, tá? Seguinte, o Sargeras, ele matou todos os titãs. Eu ainda não vi o livro, eu só vi o que me fala, o que está sendo postado na internet, tá? Mas sempre se falou que o Sargeras era o campeão dos titãs, era aquele responsável por lutar pelos titãs, tá? Além disso, o Sargeras ele se transformou num demônio. E os titãs, eles são suscetíveis à magia vil. O que isso quer dizer? Eles tomam mais dano da magia vil. Vamos falar em termos de RPG. É como se eles tomassem mais dano da magia vil, tá? E a magia vil é a magia dos demônios. Então, por isso que não é tão absurdo o Sargeras ter matado todos os titãs. Porque os titãs eles eram suscetíveis à energia que o Sargeras estava usando, à força do Sargeras. Tá? Então, entenderam? A questão é que o Sargeras ele se transformou no demônio, se tornou um mestre da magia vil e os titãs tomavam mais dano da magia vil. Agora tem um novo boy. Tem mais um boy, acho que é o Commander. Cara, eu adoro essa magia. Acho muito maneiro esse AOE. LOL, errei. Eu acho muito maneiro esse AOE do DK, que ele fica cercado de gelo, né? E uma coisa que eu tô gostando muito em Legion, vocês estão vendo que as minhas habilidades AOE não são aquelas habilidades AOE como são hoje em dia, que você aperta e dá dano em todo mundo. Eu tenho que mirar. Vocês viram que um pouco antes eu errei aqueles meus pilares que saem os espinhozinhos? Eu errei. E aí eu não acertei ninguém. E esse meu cone aqui, ó, eu vou mostrar pra vocês. Deixa eu sair, ó. Também, ó. Isso aqui é um talento. Eu dou uma foiçada na minha frente, olha, e dou dano aos inimigos. Se eu não tiver posicionado correto, eu vou errar. Eu gosto muito desse tipo de AOE, assim, que você tem que se posicionar, você tem que mirar. Lembra muito os MMOs mais modernos, MMOs de ação. Tá, assim que eu matar esse boss aqui, que na verdade é um mini boss, porque agora também a Blizzard está colocando muitos mini bosses nas dungeons, também acho isso muito legal. Tá, eu acho que agora o boss. Terminou esse boss, eu dei mais uma pergunta, tá? Pra quem chegou agora, eu tô fazendo aqui o beta do Legion, tá? Esse daqui é uma das dungeons novas.
Black Rock Road, talvez uma das maiores, mais longas dungeons do beta. Tá, isso aqui é trash, então nem vou ver isso aqui, vou responder pergunta. Vamos lá. Vamos lá, vamos lá. Pessoal, vai mandando pergunta novamente. Manda pergunta ou pelo Facebook ou pelo Twitter, que é mais fácil de ver. Tá? Aqui pelo chat às vezes é complicado de ver, mas podem mandar também pelo chat, tá? Pode mandar também pelo chat. Aqui só mais difícil de ver. Tá? Deixa eu modificar minha rotação. Minha rotação não tá muito legal. Aqui, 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 ok. Eu acho que agora que é o boss. Vamos virar fantasma, vamos virar fantasma. Virei fantasma. Tá, agora é o boss. Pô, o cara pulou. Lol, lol, lol. Ela saiu na hora que eu usei meus espetinhos. Desgraçada. Lol, o tanque tá tankando o boss e eu tô tankando o Adia. Volta, boss. Obrigado. Boss, você pode voltar? Vai ficar em cima mesmo? Obrigado. Não tem mal. Morreu de novo. Vamos. Tô vendo essas espadas aqui do meu lado? É a habilidade do artefato, tá? Aparecem duas espadas que atacam o inimigo, tá? Vamos lá, mais uma pergunta. Olha, hoje eu vou responder mais perguntas primeiro da história, tá? Mas tá, pode mandar qualquer pergunta. Eu não vou responder sua pergunta, Calendrix, porque aí é spoilers. Aí tem gente que não quer saber sobre spoilers, aí eu não vou responder sua pergunta. Quando é que eles foram? Por aqui, eu acho que eles foram por aqui. Vamos virar fantasma de novo? É, eu acho que eles foram pra cima, né? É, será que eles foram por aqui? Eu espero que sim. Ah, foram por aqui sim.
Quando a gente fizer live exclusiva de spoilers, eu falo e respondo sua pergunta sobre a Sylvanas, tá? Mas o que eu posso dizer é assim, ninguém sabe ainda o que aconteceu. Tem gente que acha que foi uma armação pra Sylvanas, tem gente que acha que não, ela mesma fez aquilo. Mas vamos lá. Próxima pergunta. Sobre o reino da necromancia, será que terá um efeito sobre renegados no sentido de aumentar o poder deles ou alguma entidade que possa tentar controlá-los como foi Lich King? Essa é uma pergunta bem interessante. Por quê? Até hoje, a gente não sabia o que eram os mortos-vivos. Na realidade, a gente não sabia qual era o plano dos mortos-vivos, para onde os mortos-vivos iam. Esse livro, pela primeira vez, ele conta isso pra gente. Os mortos, eles vão pra Shadowland. Shadowland é a terra dos mortos, tá? Eu sei que existia muita especulação, mas agora a gente tem a confirmação. Shadowland é o nome da terra para onde vão os mortos do universo de World of Warcraft, tá? E o que são os mortos? Por que que os mortos querem destruir a vida? Porque os mortos, eles querem destruir a única coisa que eles não podem ter, vida. Por isso que eles têm tanta raiva de todos os vivos. Tá, mas então aonde entram os Forsakers nesse meio? Essa é uma pergunta muito interessante que está sendo debatida nos fóruns nesse momento. Ninguém sabe ao certo. Caraca, eu adoro essa habilidade. É muito maneiro esses espinhozinhos. Vocês estão vendo que essa dungeon aqui é literalmente uma fortaleza. É literalmente uma fortaleza. Primeiro a gente enfrentou elfos, agora a gente está enfrentando demônios. Eu vou botar semana que vem no canal um vídeo de cada uma das dungeons. Eu gravei uma ontem, que pra mim é a mais foda até agora, Mouth of the Dam. Muito foda. A gente luta num barco, muito maneiro. E depois eu vou colocar as outras, tá? O que eu posso dizer, essa daqui, por enquanto, é a mais longa de todas de longe. Ela é muito grande, essa dungeon. É muito grande. Mouth of the Dam você termina em 15 minutos. Essa aqui... tá fácil pra caramba, porque a gente tá com a equipe muito bom, mas olha o quanto estresse a gente tem que passar. Morra. Eu tô acertando aí na minha rotação aqui, por isso que eu fico mudando o modo toda hora. Minhas habilidades. Ah, o próximo boss eu acho que é aqui fora. É aqui fora. As bases, bitch. Ai, ai, ai. Ai.
Eita ferro, eita ferro, sai daí, sai daí. Sai daí, sai daí. Porra, vou ter que ir lá pro cantinho. Está muito longe. Cara, é o tanque, tanque, leva ele pro outro lado. Sorte que esse negócio tá fácil. Ih, morreu mais um. LOL, não tô pegando nada de item. Vamos lá, vamos responder mais uma pergunta aqui. Vamos lá. Deixa eu ir pro Facebook que é mais fácil de ver. Aí, por que uma foi? Porque ainda foi. Tá aqui. É, ninguém botou nenhuma pergunta no Facebook. Tá bom, obrigado, hein? Vamos pro Twitter. Aqui. Opa, tem pergunta no Twitter. Deixa eu só seguir aqui meu grupo antes que eles me kickem. A gente tem que voltar um pouquinho. Wraith. Preciso chegar mais perto. A gente vai enfrentar mais alguns elfos aqui, tá? Porque como eu falei, tem uns elfos aqui dentro. A gente encontra elfos aliados da legião e alguns espíritos de elfos que estão sendo corrompidos, tá? Mas vamos lá, perguntas. Gabriel Horring, será que Lidan sabia de tudo isso que estamos descobrindo agora e por isso a importância da legião? Olha, é uma grande especulação, porque na realidade é capaz do Illidan, até por ter se envolvido em outros mundos, ele soubesse de tudo isso que a gente descobriu, tá? Azeroth. As pessoas de Azeroth talvez não saibam disso tudo, porque, como eu falei, Azeroth, ele tá separado do universo. Porque o universo é um lugar gigantesco. E a Legião só não invadiu em peso ainda o mundo de Azeroth porque ela não sabe em que lugar do universo tá Azeroth. Então, ele deve estar num cantinho do universo e ninguém sabe onde é que fica. Só que o Illidan, ele foi para outros mundos, então é bem capaz que ele tenha descoberto tudo isso que a gente está falando agora. Não dá para ter uma certeza absoluta. Oh, que lindo! Vocês viram? Acertei os três com meu ataque aqui, meus pilares. Que lindo! Foiçada na cara deles. Ó, de novo. Me posicionei, mandei. Porra, não pegou em todos agora. LOL. Posso atacar esse alvo. Foi só eu querer tirar onda que eu fiz besteira, tá? Então sim, pode ser que o Illidan saiba realmente de tudo que tinha acontecido, toda essa história. Morreu, meu amigo, morreu. Vamos pro último boss. Puxa a porra toda, cara. É, o último boss já é ali, ó. Fora. Próximas perguntas. Deixa eu aproveitar, pessoal. Quem gosta do Codex e quiser ajudar, você pode fazer uma doação. Tem um botãozinho aí embaixo. É só você clicar e fazer uma doação. Pode doar R$1, R$2, R$10, o valor que vocês quiserem. E vocês até aparecem aí no vídeo esse novo sistema aí que eu tô testando. Então você doa e faz e vai aparecer aí no vídeo, tá? Muito obrigado para todo mundo que doou. Deixa eu colocar o link aqui para fazer a doação. Acompanhar o endereço do link. É esse aqui, ó. Só entrar assim. Começou a luta! Começou a luta! Não era pra começar, eu tava falando com o meu inscrito. Essa luta, da última vez que eu vim aqui, ela tava bugada. Tinha uma habilidade que dava one shot no tanque. Tá? Vamos ver se mudou.
tanque, você quer sair da frente desses gládios? Esses gládios dão dano. Você não viu o cru, não? Você não viu o cru? Olha o que eu falei. O demônio estava se passando por um elfo para enganar o Lord Ravencrest, tá? Esse daqui, ó, que tá aqui, o Lord Ravencrest, é quem liderou, foi o primeiro elfo a liderar as forças élficas na primeira invasão da Legião há 10 mil anos atrás. Então ele é um herói dos elfos. E essa daqui é a casa dele. Só que os demônios, eles estavam enganando um dos seus ancestrais, o Kurtalus. Preciso de um alvo. Estavam enganando para tentar que eles ajudassem a Legião. E é isso que a gente está fazendo. Agora o Lord Ravencrest, que é o espírito do Lord Ravencrest, que está preso a essa fortaleza, porque ele foi assassinado pelos demônios. Durante, há 10 mil anos atrás, quando teve a primeira invasão, ele foi o primeiro escolhido para liderar as tropas dos elfos, tá? Não só a tropa dos elfos, mas a tropa de todos contra a Legião. Só que aí, as forças da Legião assassinaram ele. E o espírito dele ficou preso, tá? Essa luta é legal. Se eu entrar nessa fumacinha, se eu entrar nessa fumacinha, eu tomo sleep, ó. Deixa eu mostrar pra vocês, ó. Eu durmo. esse tanque, o tanque não se mexe. Vocês viram, né? O tanque, ele não se mexe, ele fica parado. Ó, a gente como melee, eu e o outro melee, a gente tem que fazer uma dança pra não dormir. Tá até difícil, ele não mexe. Cara, tá. Tipo, quando ele voltar, ele vai ver se ele não vai se mexer. Essa luta agora aqui é legal porque a sala começa a ficar cheia da fumaça para dormir. E você tem que rodar para não tomar o dano. Porque senão você é jogado para trás e ainda toma o dano. Só que começa a encher de fumaça. Quanto mais tempo você demorar, mais fumaça vai ter. Ó. Ó, ele sumiu e agora já tá cheio de fumaça. A gente tem que tentar fugir da volta sem passar pela fumaça. É meio difícil, tá? Começa a ficar meio difícil, mas até dá. $400k de dano. $600k de dano. Tá fora de alcance. Cara, por que tu levou pra lá? Você tá louco? Preciso de um alvo. Lá, naquele ladinho ali a gente não vai conseguir passar, não. Eu vou ter que usar a minha habilidade. Que eu vou usar. A gente tá fora do cooldown, tá? Fora do cooldown já. Ó. Virei fantasma! E não, eu. Quando eu viro fantasma, eu, mesmo assim eu tomo dano. LOL. Não sabia disso. Não sabia. Pensei que eu ficasse imune. Ele só me tira dos efeitos, mas se eu passar por cima de um efeito, isso é. Não serve pra PvE. Isso é só pra PvP. Ok, entendido. Você só vai PVP. Morreu. DPS. Agora, eu não sei se esse DPS é da luta. Tá, é da luta. Eu fiquei com 180k de DPS. O Mizzou, que é o mago, ficou com 300k de DPS. 300k de DPS o mês. Tá? Vamos lembrar uma coisa, tem habilidade, tem classes que estão completamente desbalanceadas. Pelo que eu vi aqui, parece que o mago está completamente desbalanceado. Mas pode ser que não. Pode ser que também eu
Eu que esteja errando a rotação, até porque eu não sei qual é a rotação nesse momento, porque tem habilidade que deveria ser principal, não é principal, e assim por vai, tá? Jesus, que calor. Que calor. Que calor. Deixa eu sair daqui, ó. Vamos lá, mais perguntas. O que vocês acharam dessas dungeons? Vocês gostaram dessas dungeons? Quando eles vão liberar o Challenge Mode? Também gostaria muito de saber quando é que eles vão liberar o Challenge Mode. Porque talvez essa seja uma das principais novidades da expansão e a gente não pode testar ainda. Então eu quero saber muito quando é que eles vão liberar o Challenge Mode sim também. Tá, vamos lá. Mais perguntas aqui pelo Twitter. Qual o papel do Lidan nesse novo Warcraft? Qual a diferença dele para aquele Lidan do Warcraft 3? Olha, na realidade ninguém sabe qual é o papel do Lidan. Essa é uma das grandes perguntas. Eles não falaram basicamente nada do Lidan por enquanto, tá? Eles não falaram nada. Na realidade, a gente só sabe que o Idan vai estar lá. Eu até pensei aqui, porque uma coisa que é meio estranha. Porque durante as quests, eu achei isso muito estranho. Durante as quests, em nenhum momento o Idan participa. A gente não sabe onde está o Idan, o que que ele está fazendo. Isso é muito estranho. Isso é muito estranho, sabe? Eles podem estar guardando o Illidan para a última zona que não foi liberada ainda, mas por enquanto, a gente não tem a menor ideia do que o Illidan está fazendo. Não tem a menor ideia do que ele está fazendo, o que ele quer, para onde ele vai. Isso é muito estranho. Sabe? Eu gostaria de saber, muito de saber também um pouco mais do que o Illidan está fazendo, tá? Mas vamos lá. Fala dos Taurens e dos Goblins, tá? Vamos lá, qual é a origem dos Goblins, tá? Origem dos Goblins. Os Goblins, na realidade, são experimentos que foram feitos. Deixa eu até pegar aqui para não. Cadê? Cadê? Os goblins, na realidade, são um experimento que o Mimiron fez com aquele material, o cajamita, cajamite, cajamite, tá? O Mimiron fez experimentos com esse mineral e acabou dando vida aos goblins, tá? Só que o Mimiron acabou ficando maluco, porque ele foi corrompido pelo. O Mimiron, ele morreu. Mas história interessante. Todos aqueles Keepers dos Titãs, eles foram colocados ali para fazer a missão dos Titãs no mundo, tá? Só que o Loken, o líder dos Titãs, era o Odir. Só que o Odir, ele não gostou quando os Titãs escolheram os dragões para serem os guardiões de Azeroth. E aí ele criou o Odir, ele era o líder de todos os Keepers, todos os Guardiões, e ficava ali o Duar. Quando os Titãs escolheram os dragões para proteger o mundo, ele ficou puto, fez um acordo com a Hellia e criou, acendeu uma parte de o Duar que se transformou no House of the Valor. E foi lá para cima viver com os seus Vir'Kul's. Porque ele decidiu, olha, se vocês querem que os dragões sejam os campeões, sejam os protetores de Azeroth, ok, mas eu vou criar o meu exército para defender o mundo. E começou a criar o exército dos Vir'Kul's, tá? Nessa época, o Loken começou a ser corrompido e começou a corromper os outros guardiões titânicos. Começou a corromper cada um deles e o Duar. Teve até uma batalha entre o Tyr e alguns outros guardiões titânicos, que não são aqueles que também o Duar, é aquele guardião que a gente vê lá em Uldaman, junto com o Tyr, junto com os Vir'Kul's,
junto com os Urfens, que depois se transformaram em anões, junto com os gnomos, contra o Loken e as forças dos Old Gods. E nessa o Tyr morreu, ele se sacrificou para salvar todo mundo, tá? Só que o Mimiron, ele morreu em batalha. E os mecanognomos reconstruíram o corpo dele como um robô. Só que quando eles reconstruíram o corpo dele como um robô, ele ficou maluco. E ele foi lá para Uduar e ficou fazendo experimentos loucos. Ele fez esses experimentos e deu a vida aos goblins. Só que os goblins, eles acabaram escravizados pelos Andalares. E eles só conseguiram se libertar do controle dos Andalares poucos 100 anos antes do Portal Negro aparecer. Então, até um pouquinho antes do Portal Negro aparecer, os goblins eram escravos dos Andalares, mas eles são de origem. Eles foram um experimento com os do Mimiron com o Cajamita, tá? Os Taurens, na realidade, eles são Yalgu. É Yalgu que fala? Eu sempre troco. É Yangu. Aqueles Taurens que a gente encontra lá em Pandaria são os Taurens originais. Aqueles são a raça dos Taurens, tá? Só que o que aconteceu? Aquela raça dos Taurens, ela acabou sendo escravizada pelos Moguls. E eles se transformaram em seres de guerra, quando foram escravizados pelos Moguls. Depois que os Pandaren se libertaram dos Moguls, os Yalgus também se libertaram dos Moguls, só que eles eram muito guerreiros. Alguns deles decidiram partir e se espalhar pelo mundo. Esses Taurens que se espalharam pelo mundo deram origem aos Taurens que a gente conhece hoje. Então, na realidade, os Yalgus são os Taurens originais. É dali que vem os Taurens, tá? O Geleio está perguntando: o que você está achando do Class Halls? Tem algo interessante novo neles ou é a mesma coisa que Garrison no Warlords of Draenor com outro nome? Olha, para falar a verdade, não dá para falar muito porque aqui no beta os Class Halls eles não estavam funcionando. Você ia para lá e não tinha nada para fazer, tá? Parece que agora já dá para. Deixa eu ver se eu consigo ir até lá. Eu acho que eu não consigo ir até lá. Deixa eu entrar no outro servidor. Na realidade, não tinha nada para fazer no Town Hall. Sabe? Não tem nada lá dentro. Então, não dá nem pra falar se é legal ou não. Agora, o que tem de interessante? Tem uma mesa onde os jogadores vão mandar os seus campeões fazerem missões. Só que você não vai precisar logar todo dia. E você vai encontrar outros jogadores, tá? É uma guarnição, só que agora é uma guarnição por classe. Então não vai ficar aquela coisa vazia, porque você vai encontrar outros jogadores. Mas não esperem grandes novidades, grandes coisas. Alguns salões de classe têm minigames, tá? Tem brincadeirazinhas que você vai jogar uma, duas vezes e depois nunca mais vai voltar. Mas é isso. Não esperem muita coisa dos Tower Halls, tá? No salão de classe. Infelizmente, não esperem muita coisa, tá? Deixa eu ver se eu... um monte de pergunta no Twitter. Ah, pera aí. O que eu tô achando do Alpha? Tá divertido? O jogo tá quase pronto? Não. O jogo tá muito longe de estar pronto, sabe? Um dos problemas que eu tô tendo é que eu tô fazendo vídeos das classes. Aí quando eu faço vídeo, edito vídeo. Aí quando eu vou colocar o vídeo no ar, a Blizzard lança uma nova atualização que muda tudo. Sabe? Toda semana ela tá mudando muita coisa no Alpha e no Beta. Então por isso é até difícil fazer vídeo, é até difícil falar alguma coisa. Ela ainda tá testando muita coisa, muita coisa, muita coisa. LOL, tô pegando Devotion Aura de um cara que tá nem no meu grupo. Ok.
Então nem dá para falar se tá bom, se tá ruim, como é que tá ainda. Não, na verdade até dá, desculpa. Dá para falar sim, que tá bom, que tá ruim. Deixa eu só fazer um teste aqui, rapidinho. Eu tô gostando bastante. Eu sei que muita gente vai reclamar porque ela tá fazendo muita mudança pesada. LOL, apareceu lá. Ó. Então tô fazendo um testezinho, deixa eu ver esse aqui. Esse aqui não apareceu. Pronto, apareceu sim. Tá bom. Só fazendo um teste. Ok. Eu tô gostando bastante, mas ela tá mudando. Esquece tudo que você sabe da sua classe, que ela vai virar outra coisa. Esquece tudo. Tudo que você sabe da sua classe, porque vai mudar completamente. Tá? Então, muita gente vai odiar, muita gente vai ficar puta, muita gente vai reclamar, muita gente vai... Não sei. Vai ser tenso. Mas, é isso daí. Eu tô gostando pra cacete. As dungeons. Eu gostei de todas as dungeons que eu fiz até agora. Essa que eu acabei de mostrar, talvez seja uma que eu tenha achado mais chatinha, porque ela é muito tradicional, não tem nada de legal. A Mouth of the Dam é muito legal. Qual outra que eu fiz? A House of the Bell é legal. Tem uma que o pessoal fala bem pra caramba, eu não consegui fazer ainda. Que é a das Wardens. O pessoal fala muito bem dela. Eu não consegui terminar porque ela é longa pra cacete. Quais as outras? Tem uma que é a The Arcway, eu fiz também, eu gravei o vídeo, só que o som ficou ruim. É bem legal, porque cada boss é um inimigo completamente diferente, você enfrenta trash completamente diferente, é bem legal dessa. E aí é isso daí. Tá, de cabeça eu lembro dessas, tá? O pessoal tá perguntando sobre os tornar os orcs eretos, tá? Se pede isso há muito tempo, mas a Blizzard nunca colocou, sabe? Porque isso daí demanda tempo. Fazer a arte é o que demanda mais tempo e dinheiro dentro de um jogo, fazer a arte. Ajustar número, deixar equilibrado é uma coisa. Fazer a arte, isso demanda tempo e demanda dinheiro. Então a Blizzard só vai fazer isso quando ela tiver tempo sobrando, quando os artistas dela não estiverem fazendo mais nada. Os jogadores pedem isso há muito tempo. Até porque orc curvado é do tempo que o orc era escravo. É do Warcraft 3. Os orcs já se libertaram há tanto tempo, eles têm que andar eretos. Até porque hoje em dia tem orc na horda que nunca foi escravo. Então é muito estranho realmente isso, tá? Previsão de lançamento para Legion. Olha, a previsão de lançamento é o terceiro trimestre de 2016. Só um segundo, só responder a coisa.
Vamos lá, mais uma pergunta. Bruxo de demonologia, eu soltei um vídeo sobre bruxo de demonologia, eu acho que muita gente vai se assustar. Deixa eu sacar isso aqui. DH vai poder ter guarnição. Todo mundo vai ter guarnição. A guarnição dos Demon Hunters é Mardum. Sim, é o planeta onde originalmente estavam presos os demônios, aonde a gente faz as nossas quests iniciais. Mardum é o Class... Olha, o servidor vai ser reiniciado em 15 minutos. É o Class Hall dos Demon Hunters, tá? Mardum. Eu não soltei o vídeo, não, né, de Mardum. Eu acho que tá bugado, a gente não consegue ir pro Class Hall. É, tá bugado. Não tem aqui... a gente ganha uma habilidade para poder se teleportar pro Class Hall, mas não tá funcionando. Então, eu não deixei. Eu nem vou tentar entrar numa dungeon, vou tentar entrar no PVP, mas eu não vou entrar no PVP de Monk, né? Porque eu sou horrível de Monk. Vou entrar no PVP de sacerdote, porque eu sou horrível de sacerdote, mas vamos lá. Dá uma geral em Dalaran pra gente ver os upgrades. Tá bom, apesar de Dalaran não ter mudado nada, tá? Praticamente quase nada, tá? Deixa eu aproveitar, ó, pessoal. Quem gosta do Codex, a gente criou um sistema de assinatura, tá? É só entrar no link. E a partir de R$2 você assina e ajuda a gente a continuar fazendo conteúdo. É só entrar nesse link aí, tá? www.patreon.com/lojamoes e escolher um dos planos para ajudar a gente a continuar fazendo conteúdo, tá? R$2, R$4. R$2, R$4, R$10. Todos os valores ajudam bastante. Eu tô aqui com um sacerdote disciplina agora. Opa! 10 minutos. Ok. Pra mostrar pra vocês, ó, Dalaran, o que mudou em Dalaran? LOL.
Masmorra aleatória. LOL, chamou. Vamos pra masmorra. Vamos pra masmorra. Você é healer. Ah, de novo? Quero não. Eu não tenho a menor ideia como curar. Sacerdote de disciplina. Fudeu. Fudeu. Eu não sei como curar. Eu não tava preparado pra isso. Vamos lá. Vamos ver o que que dá. Como é que tá a live? Ela tá bonita? Tá feia? Eu vou só curar um pouquinho. Mostrar pra vocês como é que é curar. Ah, ó, claro que o cara morreu. Não esperou eu chegar. Não, é esse daqui. É. Seria legal se os caras saíssem da. Saíssem do dano, né? Seria tão legal se saíssem do dano. Socorro. Tá tenso isso aqui. Nem li as habilidades, mas ok. Deixa eu sair, eu não tenho a menor ideia do que eu tô fazendo. Não era pra entrar aqui como sacerdote de Priest, mas ok. Qual artefato que está mais roubado? Ah, não sei dizer qual artefato está mais roubado. Todos eles estão interessantes. Mais roubado seria o quê? Mais bonito, mais interessante?
mais forte, o mais maneiro pra mim ainda é Ashbringer. Tá, Ashbringer pra mim é de longe é mais foda, tá? O do bruxo, demonologia, que é aquela caveira, eu achei que se fosse ia ser muito maneiro. Não é. A caveira tá muito bugada, pelo menos aqui no beta, tá muito bugado. Todos os xamãs estão maneiros, tá vendo? Esse daqui, ó, que eu tô mostrando agora, é o artefato do xamã restauração. É um escudo, na realidade é o cetro, tá? É o cetro que tem essa bola de água dentro dele. É muito maneiro. É muito maneiro. Tá? O do aperfeiçoamento é a Doomhammer. Muito legal a Doomhammer. Muito legal a Doomhammer. Tá? O do mago de fogo é a espada do Kael'thas. Muito maneiro. A do sacerdote das sombras é uma faca que pensa, que fala com a gente. Tá? A do Cavaleiro da Morte de Gelo são essas espadas feitas com os pedaços da Frostmourne. Também muito maneiras. Muito maneiras. Hunter BM 2 patches. LOL. Deixa eu botar aqui do Hunter. Hunter BM foi um que eu não testei ainda. É um que eu posso testar. Acho que seria interessante eu testar ele. Hunter BM, tá? Ó, se você tá vindo pela primeira vez aqui no Codex, tem um botãozinho aí de follow. Você clica nesse botãozinho e você se inscreve. Sempre quando tiver uma live, você é avisado quando tem uma live, tá bom? Amanhã não deve ter live, mas domingo a gente volta com as lives normais jogando com você, tá? Com vocês. Tá, vamos lá. Hunter BM. Opa! Eu tô com BM já? Sim, já tô com BM. Oh, vai reiniciar daqui a dois segundos. Dois segundos. Não tem um alvo. LOL. Dois pets. Que maneiro. Que maneiro, que maneiro. O servidor vai reiniciar daqui a um minuto. Então, eu nem vou começar a fazer nada. Mas eu acho que vou fazer um PVPzinho com ele.
até mostrar pra vocês como é que é. Não sei como é que é a rotação dele, mas tudo bem, barra de ação. Deixa eu ir acertando aqui enquanto isso. Diminui o dano, velocidade. Dano. Comando pra matar. Desvencilhar, disparar a naga, exaltação, exalta samba, igual fingir de morto, intimidação, ira bestial. Ok. Redirecionar. Aoe, sinalizador. Oh! Desconectou. Deve demorar um pouquinho pra voltar, enquanto eles vão falando aqui. Quem tiver pergunta, vai mandando, tá? Lorde, pode ser que Draenor seria um titã diferente, por isso que Troll não conseguiu se comunicar com a Terra em Draenor, o que você acha? Olha, na realidade, nem todos os planetas têm titãs, tá? Nem todos os planetas têm alma, tá? Por isso que Azeroth é tão importante, porque Azeroth tem alma. Então nada indica que Draenor tivesse um titã. Nada indica, pelo que a gente sabe, não tem nada disso. Então, são uma coisa não tem nada a ver com a outra, tá? Bruxo de Destruição mudou muito. Bruxo de Destruição ainda não está no beta, então nem dá pra falar. Mas a ideia é que ele não tenha mudado nada, tenha mudado quase nada, tá? Olha, roubado, o Warlock Demo tem demônio pra caramba. É diferente, é completamente diferente. O bruxo demonologia, o dano dele vem dos demônios. Quem dá dano é o demônio. Eu jogando, eu consegui colocar 4, 8, 9, 10, 11, 12. Eu consegui colocar 12 demônios na minha tela, jogando com o bruxo demonologia. 12, 12, foi isso mesmo? 13. 13 demônios, contando com o meu cooldown, com o meu demonar. 13. Eu coloquei 13 demônios na minha tela. 13. O caçador não, o caçador tem dois pets que batem. O pet faz é muito importante no dano do bruxo, do caçador, é. Só que do demonologia é diferente. Os demônios, você não controla os demônios, você só evoca. E é como se, imagina que os demônios fossem um dote. É exatamente isso, é assim que a gente tem que pensar. O que, que é o demônio? O demônio é um dote. Imagina você está jogando com uma classe que você joga uma habilidade do inimigo e durante 10 segundos ele vai tomar 10 de dano. A cada 1 segundo ele vai tomar 10 de dano. O bruxo de demonologia é a mesma coisa, só que em vez de ficar um dote nele, fica um demônio. Aquele demônio, a cada 1 segundo, ele vai dar 10 de dano nele. É apenas uma maneira diferente de fazer a mesma coisa. Sacaram? Vocês sacaram? Vocês sacaram? É a mesma coisa. Só que em vez de ser um dote, é um demônio. É isso o bruxo de demonologia. A gente fica pensando, putz, é uma coisa completamente diferente. É diferente, sim, porque visualmente é diferente e porque na interface é bem diferente. Porque um dot, você olha, você controla o dot. O demônio fica aquela coisa ali, você não sabe onde é que está o demônio, quem que ele está atacando. É uma coisa diferente, tá? Mas o conceito é o mesmo. Tá? É o mesmo. Você considera Sargeras do bem, agora que sabemos que ele luta contra os Lordes Abissais? Olha, o Sargeras, ele não é do bem, porque a ideia dele é a seguinte, olha, não tem como purificar o universo, então vamos destruir a porra toda, vamos matar todo mundo e começar do zero. Esse cara não é do bem, é a mesma coisa que um cara falar assim, olha, os humanos são corruptos, vamos matar todos os humanos e vamos deixar os chimpanzés evoluírem e ver o que dá. É a mesma coisa. Você diria que esse cara é do bem? Esse cara não é do bem. Sabe? Ah, eu não vou com a cara daquele sujeito. Eu vou xingar ele e a mãe dele o dia inteiro. Esse cara é do bem? Não, esse cara não é do bem. Sabe? Ele pode até estar pensando... na cabeça dele, ele está fazendo uma coisa certa. Mas isso é um exemplo clássico de sociopatia, de esquizofrenia
Esquizofrenia não é essa a palavra certa, nem sociopatia. Ele é um sociopata. Ele é um sociopata. Na cabeça dele, ele tá fazendo uma coisa boa, só que ele não tá. Ah, aquela menina ali veio com um vestido muito curto. Eu vou dar uma pancada nela pra ensinar ela a andar com vestido longo. Não, cara, você tá maluco. Sabe? Não é isso. Sabe? E é isso que a gente tem que lembrar. Ex-Moser, Affliction não mudou muita coisa não, tá? Suplício praticamente continua a mesma coisa. Tem alguns talentos que você pode pegar que vão modificar a maneira como você joga, mas não modificou grande coisa, não dá pra dizer que é uma nova classe, nem nada do tipo não, tá? Algumas modificações apenas, mas não é uma classe totalmente nova, tá? Dream Mule, qual a relação entre a Nascente da Eternidade e o Titã em Azeroth? A Nascente da Eternidade é o sangue do Titã em Azeroth, que de alguma maneira foi ferido ou sofreu quando Yasaraj foi morto. Quando os Titãs mataram Yasaraj, de alguma maneira isso afetou ao Titã que está dentro de Azeroth, que está no coração de Azeroth, e ele começou a sangrar. Esse sangramento deu origem ao poço, ao Well of Eternity, tá? É o poço da eternidade, tá? Então, na realidade, o poço da eternidade é o sangue desse titã que tá dentro da gente. O titã que tá dentro da gente. Ficou sensual, né? Ficou sensual isso aí. Lord, e a Elune? A Elune é uma discussão alta. Ninguém, no livro, ele não fala o que é Elune. Quando o livro não fala o que é Elune, é porque tem algum segredo aí por trás. A maior especulação é que a Elune seja o Titã de Azeroth. Ou Elune é o Titã, ou Elune é o espírito do Titã, ou Elune é alguma outra coisa que a gente não sabe ainda. Se ela fosse um Naru, acho que o livro ia dizer. Se ela fosse um deus selvagem, o livro ia dizer. Tudo indica que ela seja o Titã. Ou ela é o Titã, ou ela é o espírito do Titã. Ela tem alguma coisa, alguma ligação com o Titã. Ela tem alguma ligação com o Titã. Exatamente. O que é, a gente não sabe, a gente tem que descobrir isso ainda. Talvez essa seja uma das grandes... novidades. Uma das grandes surpresas que a gente ainda vai ter quando sair a expansão. O que é Elune? Na realidade, Elune não saiu do poço, tá? Elune tem alguma ligação com o Poço da Eternidade. A gente não sabe exatamente qual é essa ligação, mas ela tem alguma ligação. Ela tem alguma ligação. Qual é essa ligação, ninguém sabe. Mas tem uma ligação. Imagino que não vão consertar Vento Bravo, né, Lorde? Master Satan Ghost. Satan Ghost. Não. Não é dessa vez, tá? As obras estão muito atrasadas. Eles contrataram uma construtora brasileira para fazer as obras. Superfaturamento total dos goblins e dos gnomos. E as obras não ficam prontas nunca.
Meu Deus, tá um calor desgraçado aqui. Só um segundo, pessoal. Pessoal, eu vou terminar a live, até porque tá muito calor, eu tô suando aqui bastante, tá? Amanhã não vai ter live, mas domingo deve ter a live 9 horas da noite, tá? Eu aviso vocês, tá? Dá uma olhada nos vídeos pra vocês saberem sobre a história de Azeroth. Eu acho que eu vou preparar outro vídeo pra amanhã. E depois eu vou fazer mais outros vídeos contando um pouco mais do que a gente descobriu, a origem dos Goblins, a origem dos Taurentes, tudo isso, tá bom? Se inscreve aí no canal, se a gente... Quem ainda não se inscreveu, tá? Dá um follow aí embaixo pra você ser avisado sempre quando começar uma nova live, tá? Quem quiser ajudar e fazer uma doação, é só entrar no link. R$2, R$4, qualquer valor ajuda bastante a gente a continuar fazendo o trabalho, tá? É só entrar no seguinte. Nesse link aqui, ó. Escolhe um dos planos e faz a sua doação, tá? Pode ser por cartão de crédito, boleto, tá? Muito obrigado pra quem ajuda, muito obrigado pra quem vai ajudar. É graças a vocês que a gente continua fazendo aqui esse trabalho, tá bom, pessoal? Muito obrigado por tudo, muito obrigado por assistir os vídeos e por acompanhar, por se divertir aqui junto com a gente, tá? Codex, muito obrigado por assistir, pessoal. Abraço. Enquanto demora ali pra entrar, deixa eu mostrar aqui meus copinhos. Ó, esses copinhos tem na loja do Codex. Ó, ó, ó. Copinhos oficiais de World of Warcraft, tem 4. Esse aqui, ó, esse aqui é do QG. Ó, não, entrou. Bugou. Ai, essa porcaria buga sempre. Ó, esse aqui é do QG Eden, tem do QG Eden. Tem do Troll enfrentando o Asa da Morte. Tem o do Illidan. Olha o Illidan aqui, ó, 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 o Illidan. Em frente ao Portal Negro. E tem o do Lich King. São copos oficiais que tem lá na loja do Codex, tá? É só entrar lá e comprar esses copos oficiais que também ajudam a gente aqui a continuar fazendo trabalho, tá? Todos eles são copos oficiais que estão lá na loja, tá? Codex, muito obrigado por assistir. E até agora não entrou. Entrou. Obrigado. Jesus do céu.